Alan. Ei, meu irmão! Quantas horas são para não arrumar um carro assim, ó? Dá um beijo, dá um beijo. Tem uma parada aí. Não, é drink. O rapaz, a vem, Patolino! Aí, ó. Pare, irmão! Cadê a mãe dele, hein? Ô, rapaz! Tá chato. Ah, meu filho, tá no meio da sua. No mesmo canto. O barco podia sair também. Ah, ele vai querer botar aqui. Na polícia, mata o moçado. Dois, quase, pai. Adianta. Sim, vou encontrar ele aqui. Toma aí o carro. Vou chamar só o ML. Ok, o bombeiro já tá aqui. Tenta modular com o bombeiro aí. Acho que